25 milhões de habitantes. Quase um continente esquecido. Nordeste. Massa de um todo que a seca reduziu a pó. Resto de verde, resto de mundo. Resto de esperanças, resto de gente. Resto de vida no lugar em que a vida confunde-se com a morte. Diz o sofrido sertanejo que a seca é a vida sem vida. Por mais que grite, este homem não consegue ser ouvido. Suas esperanças vão se diluindo à medida em que aumenta a surdez dos homens insensíveis e o povo carece da prece, pois acredita que o Nordeste não é uma terra sem Deus. Eita, se o urubu fosse galinha, o sertão não passava fome. Se tu não quiser ir, eu tô. Não, senhor. Hoje o pegador de urubu é Didi. Valei-me, meu bom Jesus. O Didi foi pro urubu. Tatu, ele vai cair. Se cair, do chão não passa. Ah, urubuzinho liso. São 5 anos de sofrimento. Sem chuva, sem fruta, sem caça e sem esperança de melhora. É verdade. Se ficar, a gente morre. Se não ficar, morre também. Então vamos embora. Melhor do que ficar aqui nessa terra seca, sofrendo. Sofrendo e fazendo ela sofrer. Cava aqui, cava acolá, e nada dá. Mas tu já ouviu a história que diz que o sertanejo é, antes de tudo, um forte? Pois é. Ai! Nós era. Agora fiquemos só no antes de tudo. Tô certo ou não tô, Sabação? Ué, Tatu, você tava aqui dentro? Eu não vi você aqui. Toró, o café já saiu? Saiu e não voltou até agora. Tô esperando por ele, ó. Então vamos embora. A essa hora, de madrugada, os pimpos nem acordaram. Mais tarde o sol vai esquentar, vai ser pior. Não é, Didi? Não sei o que é, mas é. Vambora. Casa, tenho a carroça, eis a questão. Levo meu burro, levo a casa, levo a carroça, deixo a questão. Vamos pela estrada fora descobrir a vida, fazendo das voltas sempre novas idas. Somos primitivos como amanhecer. Vamos descobrir cidades, mergulhar nos mares, navegar nos ares, refrescar nos bares, rezar pelos lares, precisamos crer. Acho que pode ser Didi, sem taró, sem tatu. Vamos lá, 1, 2, 3 e já!
agora, Soró? Por onde é que nós vai? Agora? Agora nós vamos pra lá, pra... Não, pera, deixa eu... Pera aí. Ô, Didi, eu não sei se nós vamos pra esquerda, se nós vamos pra direita, ou nós vamos pra que lado? Eu vou pro lado de dentro, que na frente tem coisa. O senhor deu periquito seco no ombro. A dada onde fica a cidade dos Aróis? Ô, Didi, tu tá virando besta, é? Tu não tá vendo que espantar aí não fala? Daí, tu não tem cara espantar e não tá falando aí? Eu vi. Eu também ouvi. Espantaio? Isso é um Judas de roça, Didi. Isso é assombração. É bicho, é um bicho. É bicho nada. Você não é homem, não? Sou, mas só quando chove. Vamos lá ver de perto. Vamos ver de perto. Vamos ver de perto. Vixe, peraí. Eita. Taró. Nem assombração não, Saró. É o Passoura. Que diabo é Passoura? É mistura de palhaço com vassoura. Eu não sou nada disso que vocês estão dizendo aí, não. Eu sou um boneco desmiolado. Então isso quer dizer que o MC não tem miolo na cabeça? Claro que eu não tenho miolo. É só palha. Se eu tivesse miolo, os carcarachos tinham comido. Então a senhora tem sorte. Não tem miolo, logo não pensa, logo não existe. Olha, se o senhor não é carne de sol, por que é que fica aí pendurado desse pau parecendo um quarto de bode? Eu tenho que vigiar a plantação. Que plantação, homem de Deus? Vem se ver que tu não tem miolo mesmo. É o bicho! Eu não tenho miolo! Coitado do Passoura. Passoura não faz mal a ninguém, gente com medo dele. Coitado, vamos levar ele pra cidade dos Aróis, pra um doutor botar miolo dentro de novo na cabeça dele? Vamos embora. Então vamos desmontar ele? Vamos. Sim, mas como é que pega aqui no parafuso? Eu vou ver se eu subo. Segura aí, Saró. Vê aonde tu tira, porque tá no pino. Cacará! O cacará! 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 Tá com medo? Eu tô se mijando. Ajuda pra saber.
vem o espantalho, olha. E então vamos salvar o espantalho e comer os carcará. Olha aqui. Didi, matamos os carcará. Eu acho que eu matei para um travesseiro. Desce o pastor, desce o pastor. Leva ele para a carroça que eu vou. Eu vou buscar a carroça. Tá. Eu não sei andar. Bota um pé e tira os parafusos do pastor. Vê se anda, menino. Isso, assim, um pé para frente. Isso. Eu não posso andar. Assim, eu não sei andar. Assim, isso. Eu não sei. Vambora. Pézinho para frente. Pocotó. Isso, assim. Vai se acostumando a andar. Isso. Tatu! Isso, vambora. Vambora. Vamos aprender a andar. Tô começando. Dois. Isso, pastora. Tô começando. Tatu, o bicho não sabe andar. Não tenho crânio, não tenho sonho. Sou um tristonho na solidão. Quero ter vida, ser ser humano, em vez de pano, palha ou botão. Didi, ô Saró, olha ali. Ali tem água. Saró, vai você lá, Saró. Quem? Vai lá você. Eu? Sim. Lá? Não, eu não. Vai tu na frente. Didi. Vai tu? Eu não vai tô com tanta sede, vocês estão mais que eu. Sede. Vai você, pastora. Eu? Por quê? O espantalho não bebe? Tá bem. Eu vou lá. Eu só vou porque a minha língua tá mais seca do que panela de pobre. Mas será que tem gente lá? Saró? Vambora, eu vou lá. Eu vou com você. Vem. Não tem ninguém, pastor. Vem, pastora. Vamos ir em cima? Vamos, vai. Vamos lá. Não, vai você. Vai você. Vai. Vai. Ih, parece que tá abandonado. Se tá abandonado, tem coisa. Aqui eu não vou ficar. Olha, sapo! Outro sapo! Três sapos! Uma sapa! Outro! Outra sapa lá! Ih, parece uma sapataria! Vamos pegar um sapo e fazer uma sopa? Vamos! Vamos embora! Vamos pegar! Esse aqui não serve! Ali, o outro! Outro sapo! Ih! Aí, o tamanho! Outro sapo! Cristo! Ih! Ah! Cadê? Vamos pegar! Aqui, um grande! Pastora! Pastora! Esse tonão é mal assombrado. Deve ter uma cabra aí dentro. Vamos abrir? Vamos. Quem é você? Mé. É cabra ou é assombração? Fosfate. Fortificante.
Meca! Eu preciso. Meca! Água! Opa, circulando. Opa! Ai, ai, o Meca! Aqui, garoto! Ai! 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 Meu filho! O Meca! Ui! Pastora! Onde coloco? O fosfato, aqui, garoto. Oba, espera. Oba, volta. Tá vazando. Tá vazando. Esse é meu sangue. Tá vazando. Oh, garoto, pastora. Tá vazando vivo. Vem cá. O quê? É você, pastora. Que eu? Vamos ajeitar aí. Vem cá. Não, vem cá. Ele tá cheio de sabão. Água, água, pastora. Água. É cachaça. É cana mesmo. É cana. Obrigado, meus amigos. Se eu tivesse coração, eu amaria todos vocês até se evaporar minha última gota de sangue. Ou de mel, né? Ah, quer dizer que então você não tem coração? É tudo que me falta para ser feliz. Tá vendo, menino? Tá vendo? Como encher o bucho de cachaça não traz felicidade? É. Ah, vamos levar ele para a cidade com a gente? Quem sabe o doutor que vai me botar um miolo, bota um coração nele também. Sim, claro. Topa. Topa, sim. Vambora. Mas ele não está acostumado com sol? Está muito forte? Pode se bronzear? Dá teu chapéu para ele. Arranja um chapéu. Dá o seu, que eu já dei o meu sabugo. Sim, garoto. Pronto. Nessa caatinga, morro a míngua, não fosse a pinga, medo tonel. Sem sentimentos, sem coração, sou lamentes, feito a canção. Em cumprimento da lei e por ordem do doutor juiz desta cidade, venho aqui em praça pública impor um castigo a esses criminosos que ousaram invadir a fazenda do nosso querido Coronel Ferreira. E para que invadir esta fazenda? Para roubar um copo d'água. Senhor Apolinário! Vai ficar aqui em praça pública, olhando para o sol, até contar 1000 estrelinhas. Sinfrônio vai ficar de cabeça baixa, olhando para o chão, com o dedo no chão, rodando 800 vezes, que nem peru. Delegado Leão, não sei como é que eu fui gostar de um covarde como você. Aninha, eu só estou cumprindo o meu dever. Dever de delegada ou de capanga do Coronel Ferreira? Você acha que eu vou ficar contra o coronel? Até o juiz está do lado dele. E todos nós aqui respeitamos o coronel. Todo mundo, menos eu. Bom dia, professora. Seu monstro, isso é uma injustiça, é desumano. Mas nós podemos entrar num acordo? Que acordo, coronel? Eu mando suspender o castigo se você casar comigo. E tem mais. Coloco água na sua escola para você e para suas crianças. É só casar comigo. Isso nunca. Prefiro morrer de sede e fechar a escola. E lhe prometo que não faltará água para você tomar seus banhos todos os dias. Olha, coronel, o senhor não sabia. Fica sabendo. Fique sabendo que eu gosto do Leão. Além do mais, só tomo banho aos sábados. Delegado Leão? Aquele frouxo, é? Mulher bonita foi feita para ter cabra macho. Marido macho de verdade que nem eu.
Coronel Ferreira! Valente cercado de capanga não é valente. É um covarde disfarçado. Vamos embora! Soró, é herói! Finge como a cidade tá diferente, rapaz, como cresceu, Tatu! Didi, vem pra aqui! Herói! Herói! Mas que tristeza! O povo com fome e o sino dizendo pão, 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 pão. Vocês estão querendo aqui? Nada. Nada não tem. O que é que vocês estão querendo aí? Nada, moço. Eu já disse que nada não tem. O que é que está querendo aí? Nada, moço. Eu já falei que nada não tem. Nada tá faltando. O que é isso, moço? Nada. Já chegou? Ô, ladrão! Thank you.
Valeu! Volte! Professora, que vinha lhe confortar, para tirar a tristeza, começava a conversar, mas ela sempre... Seu delegado Leão, tá a maior confusão na cidade. Que confusão? Tem ladrão na padaria, eu acho até que vai ter tiro. Vai ter tiro? É, então vai pra lá que você tá esperando. Eu vou avisar o senhor. Não quer saber de nada, vai ter tiro, vai pra lá. Sim, senhor. Vai ter tiro? Mas ela sempre dizia, se o Leão não é covarde, com ele vou me casar. Ladrão na escola, o senhor tem que ir lá comigo. Vamos lá. Tem ladrão. Vamos lá, seu delegado, vamos lá. Foi isso, seu presidente. Vamos lá. Meu Deus, o que está acontecendo aqui embaixo? Não sei, dona. Estou chegando agora lá de riba. Ainda pode colar. Os ladrões estão aí dentro da escola, seu delegado. Eles estão aí dentro. Estão. Prenda-os. Prenda-os. É. Prenda-os. Atenção! Não tentem fugir! Aqui é o delegado Leão. Eu estou com os meus macacos cercando a escola. Se tentarem fugir, eu atiro. Saiam! Não saíram. Façam sair, seu delegado. Eu faço. Aqui é o delegado Leão!
Eu vou contar até 5. Se não sair, eu atiro. Delegado Leão, aqui no meu colégio ninguém entra. 1, 2, 3. Continue, seu delegado. Depois do 3, o que vem, Aninha? Bem feito, parou de estudar para ser delegado, azar é o seu. Não precisa gastar munição que nós se entrega, seu delegado. Por amor de Deus. Que vergonha, hein, Leão? Se você fosse corajoso, não precisava de tanto homem armado. Aqui, heróis, os ladrões como vocês são condenados e julgados em praça pública. Mas atendendo aqui um pedido da Aninha, com todo respeito, eu faço um desafio. Eu vou escolher um de vocês para brigar comigo. Se aquele que eu escolher ganhar a briga, pode pegar o seu bando e ir embora da cidade. Agora, se perder, vai ser julgado em praça pública. Thank you.
Justiça, senhor Oz. É mesmo um dia de festa, essa menina. Ao povo da cidade que escute bem atento, a lei é cega, é verdade, sou cego nesse momento, com justiça e lealdade eu abro a solenidade e começo o julgamento. Autoridades presentes e toda a população, se querem que eu me apresente, eu sou a acusação. Defendendo toda a gente, acuso três delinquentes de roubarem nosso pão. É feliz quem tem em casa o seu pão de cada dia. Pode assar carne na brasa e comer com alegria. Mas quando a fome ataca, o homem se arma de faca e rouba pra dar a família. Todo o povo da cidade
atingiu maioridade, paga a pena de prisão, salvando a sociedade, quero ver atrás das grades esses três cabaladrão. Vou pedir às excelências maior compreensão. Só roubaram pras crianças que não tinha refeição. Nem Jesus aguentou fome, vendo ela dentro os homens, multiplicou peixe e pão. Eu me dou por satisfeito, defesa e acusação. Vou conversar com o prefeito pra saber da punição. Temos que arranjar um jeito, o problema já está feito. Vou buscar a solução. Os dias foram passando, ninguém teve piedade. Três sujeitos condenados, sofrendo perversidade. O juiz entrou em cena, disse que o resto da pena é trazer água pra cidade. Trazer água pra cidade. Para aí, vocês aí! Vão ficar de refém! Vocês são bons! Vão voltar aqui na hora que trouxer a água, tá legal? E vão embora. Deixa eu falar aqui como é que tá. Não tem que falar nada. Nós nunca separemos na vida. Tá legal, fala logo, vai. Companheiro, eu vou ter que ir embora aqui com o seu delegado atrás de água pra cidade, tá? Se vocês quiserem me contar, procura ou no céu ou no purgatório. Não procura no inferno, que é onde nós estamos saindo. Didi, ô meu irmão, será que não vai conseguir água pra poder tirar nós de trás das grades frias dessa prisão? Darol, quem sabe? Eu não sei, eu vou atrás, quem sabe uma vez, mas não tenha... Não, perca, não, você não vai fugir não, rapaz. Não perca, eu vou lá pra vigiar vocês, vão comigo. Eu vou junto pra vigiar, vamos lá. Ah, vai ter, vamos lá, vamos lá. Eu passo. Vambora. Vamos indo. Tão cruel, Zis. Vamos encontrar! Ele vende água? Sim, mas não vai dar pra ir lá, não. Porque se a gente for lá, ele pode até matar a gente. Água não se vende. Água é de Deus. Se é de Deus, é nossa. Vamos lá e tomar. Olha, espantaio, tu vai espantar eles por trás. Tonel, tu vai pelas bandas. E Leão, tu vai bem de frente. Não, eu não vou, não.
Eita, deixa de ser trouxa. Você não sabe a força que tem? É? Você não é leão? Sou. Vai lá e faz. Uau! Faz. Uau! Uau! É leoa. É leoa ou gazela. Dinheiro ou título de eleitor? Tem não, senhor. Então sai da fila. Pelo amor de Deus, moço. Ela só quer uma caneca d'água. Isso é um problema para tratar com o dono da água. Então? Estão satisfeitos, meus filhos? Deixa a mulherzinha vir aqui. Coronel, pelo amor de Deus. Um copinho d'água para meus meninos. Ela não tem dinheiro, seu coronel. Nem título de eleitor? É analfabeta de pai e mãe, doutor. Pelo amor de padrinho, pai de Cícero, moço. É pro meus filhos. O meu marido já morreu, mas ele votou no senhor. Eu juro. Pro diabo com essa ladainha. E não será com voto de defunto que eu vou me eleger prefeito. E tem mais, hein? Essa eleição eu não vou perder. E quem não tiver dinheiro nem voto, que morra de sede, cambada! Pelo amor de Deus! Seu miserável! Se excomungado! Está na fila aí. Vai entrar na fila aqui. Dinheiro barro. Todo coronel. Vamos passar na fila aí. Todo mundo na fila. Todo mundo, coronel. Eu já. É isso aí. Todo mundo que não tá com fogo em vocês. Quem tá água aí, tá boa? Tá pra Deus, tá verdade. Sim. Água tá boa. Claro, tome do coronel. Vamos organizar isso aqui. Está lindo. Sim. Tá água aí. Dá licença, senhor. Tá rápido. Tome o barro. Vamos fazendo fila aí, macacado. Quem não fizer fila não bebe água. Toma do coronel. Ora. A água é nossa! A água é nossa! Atrás dele! Moço, o senhor é gente, homem ou lobisomem de baiba? Mente! Mente esta língua perjura. Sou humana criatura. Deveis ser clemente
pois eu sou o beato do deserto. Esse cara perdeu o juiz. Onde? Onde? Se achar é meu. Sim, irmãos. Eu vim da terra de Salomé, onde todo mundo toma mé. Nós somos todos redundância de um emaranhado de hipocondríacos, inefastos biltres e fariseus. Está escrito! Está escrito! No popô do mosquito. Agora irei para a terra de Salomão. E tem a cara de sabão. Nós está brincando, ô seu barato? Barato não, beato. Sim, seu veiaco. Nós está... Veiaco não, beato. Nós está brincando no delírio, que nós está numa pior. Será que o senhor não sabe a Dodoni tem aqui uma comidinha ou uma guinha, pelo amor de Deus? Água tem demais. Um mar sob o sertão, bem no coração da terra. É só cavar ou então perguntar ao grande mágico de Oroz. Seu baiaco, será que o senhor não tem uma comidinha para nós? Comida! Comida! Trago aqui no meu bornal. Tem comida! Tem comida no bornal! Está viva! A comida dele está viva! Aqui! Aqui! O quê? A casa do mágico de Aróis que o velho baiato falou. É aqui? Não, que o beato? O dedo apontando para aquela lá. É lá? É assim, né? Não tem onde é. Aonde? Aonde? Vamos entrar, vamos entrar. Entrar como? Não tem porta. Claro. Claro que não tem chave. Mágico não precisa de chave. Mágico precisa da palavra mágica, quer ver? Abra cadabra, azeitona da cabra. Eu não invadi seu pasto. Nós caímos num cupim grande e vimos bater aqui. Ih, parece que caímos numa cilada. Espantalho? Isso não é cilada, não. Isso é uma caverna. Vocês zombaram de mim. Onde é que fica a saída? Agora terão um castigo que merece. Quem tá aí? É homem? Se for homem, apareça. Pra nós falar, tente a teta. Muito bem, Timocó. Então vem o amigo. Ué? E terão o que procuram. Como é que ele sabe teu nome? Sei lá, negada maia mesmo. Mas metade mentira, metade verdade. Por via das dúvidas, vamos te arrancar. Ai, não fale em medo. Espantalho, não fale em medo, que eu fico com as pernas bamba. Mas você não pode ter medo. Não? Você é o rei das selvas. É? Eu sou delegado. Sou rei da selva. Tenho um segredo. Morro de medo. Não tenho trono do meu reinado. Quero ser dono, ser coroado. Ah,
fazer o que querem. É tanta coisa, doutor Mágico, que a gente não sabe nem por de onde começa. Eu quero um cérebro. Eu coração. E o que pretende fazer com o cérebro e com o coração? Ser igual aos homens. É isso mesmo, pra gente poder pensar e amar. Eu também quero. Eu quero ser um rei de verdade. Eu não quero mais ter medo. O medo é outra face da coragem. Pode significar virtude para os que pensam e amam. Assim como levar um coração no peito ou um cérebro na cabeça não significa a plenitude da obra máxima. Deus criou para si a figura controvertida do homem. Portanto, conheçam-no. E depois decidam se vale a pena ser igual a ele. Mas, doutor Mar, ninguém quer nada demais. Nós só temos um copinho d'água aqui na... Não tem! Água. Mais de 300 anos que eu vivo aqui e só vejo água no meu espelho mágico. Mas o senhor quer mágica, por que não faz uma mágica para chover bastante água? Porque os homens prometeram aos homens do sertão que podiam plantar água, eles iriam irrigar. E não é com reza, nem com promessa, nem com mágico charlatão que vai se fazer chover no sertão. Conta-se no velho sertão uma história. Época de votação, aparece um monstro de metal que, torcendo a sua orelha, chora água pela sua boca. Ih, tá onde ele tá pra nós viver? Onde? Aqui! Cadê o... Eu quero água. Cadê água? O monstro foi-se embora, seu macho foi-se embora. E apareceu um bicho. Apareceu outro. Outro bicho. Tá. Seu macho, o que é que eu faço para encontrar esse monstro? Seguindo sempre em frente, sem parar. Lutando se preciso for. Mas sem perder a sensibilidade. Não se esqueça, seguindo em frente, sempre em frente, sempre em frente. O monstro foi embora. O macho foi embora e o tonel bebeu o macho. Eu não lembro o que ele falou. Ele falou que a gente tem ir, se preciso, fundo para Belém do Pará, que nós somos três sensibilidades e imbecilidades. Não, não foi isso, três, não. Ir, se preciso, fundo em busca de Belém do Pará. Não, não, não foi isso, não. Das imbecilidades que nós... Não, ele falou sempre em frente. Sempre em frente. Sim, sempre em frente. Vamos embora, sempre em frente. Lá vem mais um dia de fome. O negócio é fazer o que o mágico mandou. Vamos em frente. Ele falou sempre em frente. Desta vez vocês não me escapam, seus patifes. Tá com medo, delegado Leão? Para você, meus cabras têm um castigo especial. Traidor covarde. Além de tentarem roubar a minha água, vieram pedir ajuda a esse velho curandeiro. Pois agora vocês vão buscar água no inferno. E eu vou matar um por um de vocês. Cabras! Cabras! Peguem todos eles! Não deixem escapar! Thank you.
Você não me luta. E faz sua tramóia, bate a carteira e se não tem carteira ele leva.
a multidão apoia. A luta é o fervo que se enrosca na cobra jiboia. Um cego humilde artista, embora sem a vista, seu verso diz assim: já vi poderes, gente cair lá de cima, só não vi a luz do dia, esta é minha sina. São quase 11 horas, um protestante e um rabino discutindo os poderes de nossa senhora. Eu vejo o Jean Renault e o vendedor que vende sua dor para a mulher que chora. O riso é muita vela, tem raça branca, raça negra, estraga raça e raça amarela. E a cidade é bela, creme dental, creme banal, creme brutal com sabor de vela. Olha, o que foi? O homem. O homem? O homem? O homem lá em cima. Ele tá perto aqui. Cadê o Titi? O Titi sumiu. O osso também sumiu. Ah! Ele conseguiu a bola. Como assim? Gente, nós estamos nas alturas. O homem está aqui. Será que nós estamos no céu? É. Se o inferno é lá embaixo, o céu só pode ser aqui em cima. Mas peraí, nós não morremos, Cacildo. É claro que não morremos, porque as pessoas quando morrem, elas falam outra língua. É? É? Falou outra língua? Outra língua? É. Ô, dona, a senhora já morreu por acaso? Monsieur, já temos ideia. Como é que é, Dan? Je ne comprends pas, monsieur, qu'est-ce qu'il y a? Eu não comprei, pai. Pegou passarinho, matou o pardal com a pá. Fala com o outro. Eu não comprei, pai, é picareta. Eu também estou todo enrolado agora. A senhora, vocês por acaso já morreram? Não, eu não entendo überhaupt nicht. Como é que é? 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 Como é a gente aqui para indicar o monstro que solta água pela boca. Gente, vamos lá. Tá lá, olha o monstro. Rapaziada, vamos lá. Você é louco, rapaz? Outro monte de mulher, yeah, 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 yeah.
vamos pra lá. Dizem que a cidade tem um crime e um rapaz que se define entre o homem e a mulher. Dizem que um buraco alguém cavou e um minhocão entrou e tem roda como pé. Solta água pela boca. Olha, tá cheio de filhotinho. Vamos lá, vamos beber água. Agora, agora, vamos. Uma. Água, peraí. Fora. Como é que é isso? Água. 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 Vamos levar pra lá, que vai ser.
mais. Já não aguento mais. Não tem mais força e o sapato já abriu. Pede um mágico de Oroz para ajudar nós. Ô, mágico, eu queria força e um sapato novo. Conhecer os segredos dos caminhos do destino e viver. Conseguimos, a vontade é tão forte quanto crer na certeza do sorriso dos meninos. Vamos ter, vamos de galope pra poder chegar. Vamos de galope sobre o verbo amar. Orgulho e muita alegria, dentro do coração, no espírito de justiça, que nós condenamos esses quatro indivíduos. Mas foi com alegria muito maior, dentro do nosso coração, digo outra vez, que o recebemos de volta. Enfim, eles trouxeram para todos nós a tecnologia da grande cidade, trazendo água para todos nós, para irrigar os nossos sertões, a nossa Caatinga e a nossa terra tão seca. Uma salva de palmas a todos os nossos amigos.
Graças, nosso padrinho, padrinho Cissa. E esses quatro fotos, Zetanê. Já temos um aviolões. Mentirosos, impostores, pode estar certo que vão pagar por isso. Água! Acontecer logo comigo que nasci sem coragem de morrer. Ah, o mais me aborrece é ter de morrer sem ter coração. E eu sem juízo. Vocês estão enganados, meus amigos. Vocês têm tudo isso. E você, Tonel, tem o coração mais belo que eu já vi. Justo, honesto, puro. Você acha, Didi? Claro. E todos acham. Eu tenho coração. Espantalho! Eu tenho coração! Hoje! Bum, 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 bum. E eu, Didi? Onde está o meu juízo? Ora, Espantalho, se não fosse você, a gente já tinha morrido antes de chegar até aqui. Olha, talvez você seja o mais ajuizado de todos nós. Pior sou eu. Que nasci como rei da selva e vou acabar como um burro de cangalha. Eu já estou me borrando todo. Ora, isso não é tão ruim assim. Todos nós temos medo. Coragem não, coragem a gente aprende a ter. É só querer, é só dizer. Eu tenho coragem. Eu vou ter coragem. Eu vou ter coragem e tenho coragem. É só dizer, eu quero, eu posso. E pode? É. Se todos pensar juntos... Claro, homem. Todos nós somos filhos de Deus. Ele fez a gente sua imagem e sua semelhança. Quando se é justo e decente, lutamos e conseguimos tudo aquilo que a gente quer. Vamos todos pensar firme? Sim, sim, gente. Vamos todos pensar firme. Vamos todos pensar forte. Se cair um pingo d'água, eu garanto que vai mudar nossa sorte. Pensar firme, vamos todos pensar forte. Quer cair um pingo d'água e mudar a nossa sorte? Vamos todos pensar firme, vamos todos pensar forte. Vai cair um pingo d'água e mudar a nossa sorte. Vamos todos pensar firme, vamos todos pensar forte. Quer cair um pingo d'água e mudar a nossa sorte? Vamos todos pensar forte. Vai cair um pingo d'água e mudar a nossa sorte. Vamos todos pensar firme, vamos todos pensar forte. Vai cair um pingo d'água e mudar a nossa sorte. Vamos todos pensar firme.